nosso último programa, você viu uma série de colocações acerca de uma importante questão para o estudioso da Bíblia hoje. Afinal, as descobertas arqueológicas têm sido uma contribuição e ratificação do texto bíblico ou um elemento que desmente a historicidade do livro sagrado? Você viu como a mídia está ultimamente divulgando notícias de que a arqueologia vem passo a passo desmentindo as histórias que a Bíblia apresenta e dando munição aos críticos que não a aceitam como um fidedigno relato histórico. Vimos também que os críticos da Bíblia são comumente reconhecidos como minimalistas, pois aceitam apenas o mínimo ou quase nada do texto bíblico como digno de confiança. Entre estes, destacamos a figura do Dr. Israel Finkelstein, professor de arqueologia em Israel e autor do best-seller A Bíblia Desenterrada, que ganhou em português o título E a Bíblia Não Tinha Razão. Neste programa, continuaremos nossa análise das declarações e teses do Dr. Finkelstein, procurando verificar a real procedência ou improcedência arqueológica de cada uma delas. Só para lembrar, conforme vimos anteriormente, o Dr. Finkelstein tem como grande aliado o argumento do silêncio, ou seja, se baseia no nada para duvidar do todo. Para ele, o fato de não encontrarmos uma avalanche de artefatos para testemunhar cada episódio descrito na Bíblia é mais do que suficiente para duvidarmos de que aquela história tenha de fato ocorrido. O problema com essa assertiva é que ela esbarra em três pilares básicos da arqueologia. Primeiro, a grande maioria dos tesouros arqueológicos da própria história da civilização está, por razões óbvias, perdida e, se formos usar isto para descrer dos relatos escritos, devemos revisar não só a Bíblia, mas toda a história geral como a conhecemos. Segundo, os elementos fragmentados que encontramos em solo são de interpretação subjetiva e questionável, principalmente quando não há um texto antigo que lhes dê o significado. Terceiro, a ausência de evidência não é evidência da ausência. Sobre esse último ponto, o que queremos dizer é que o fato de não termos achado ainda um objeto determinado ou até mesmo uma cidade mencionada nos documentos antigos não é uma prova absoluta de sua inexistência. Basta lembrar que passaram mais de 1.500 anos de total desaparecimento até que Robert Caldwell revelasse ao mundo a descoberta da Babilônia em 1899. Muitos historiadores antes disto também pensavam erroneamente que Babilônia nunca existiu na história. Acrescente-se a isto um outro detalhe importante. Apesar da arqueologia ainda ter revelado poucos artefatos do mundo antigo, isto é, poucos em relação à grande quantidade que se destruiu ou ainda encontra-se desaparecida, ela nunca revelou um achado sequer que desminta, para longe de qualquer questionamento, uma declaração histórica das Sagradas Escrituras. Argumenta-se com base na falta de evidências diretas de que o povo de Israel nunca fora escravo do Egito, mas jamais nenhum arqueólogo minimalista ou qualquer cético encontrou um tablete ou inscrição antiga de algum contemporâneo do final do período do bronze ou início dos dias do rei Josias que desmentisse a história do Pentateuco, afirmando que tudo não passava de política dos reis de Judá e Israel. Ora, se é possível basear conclusões no argumento do silêncio, também é possível dizer que o silêncio, até mesmo dos inimigos políticos de Israel, seria uma prova de que a história narrada foi tão real que ninguém ousou desmenti-la, nem mesmo o Egito, que ficou vergonhosamente conhecido por sofrer pragas do Deus de Israel e perder todo um exército engolido pelas águas do Mar Vermelho. Falando especificamente sobre esta dificuldade natural da história antiga, ou seja, a falta de elementos que contenham detalhes do relato textual, o Dr. K. Lawson Younger Jr., professor de História Antiga do Oriente Médio na Trinity School, escreveu: "Na empreitada interpretativa, parece importante empregar aquilo que W.W. Hallow denominou abordagem contextual. Em outras palavras, uma investigação comparativa contrastante do contexto literário, entendido no contexto amplo que inclui o ambiente literário de todo o Oriente Próximo, a ponto de que pode-se alegar que tem algum impacto imaginável na formulação bíblica. Tal método oferece controle dos dados. É exatamente uma falta de controle que tem contribuído, pelo menos em parte, para alguns dos problemas de interpretação em estudos sobre o Antigo Testamento." Voltando a falar das conclusões de Finkelstein, temos mais alguns elementos de sua pesquisa que merecem a nossa consideração. Em Gênesis 26, verso 1, é dito: "E havia fome na terra, além da primeira fome, que foi nos dias de Abraão. Por isso, foi-se Isaque a Abimeleque, rei dos filisteus, em Gerar." Ora,
Finkelstein argumenta que esses filisteus eram um grupo migratório do Mar Egeu ou da Ásia Menor que só se estabeleceu no planalto litoral de Canaã a partir de 1200 a.C. Logo, como poderia o Gênesis mencioná-los nos dias de Isaac se eles ainda demorariam séculos para habitar na região? Bem, o que Finkelstein diz aqui possui uma parcela de procedência. Os fatos arqueológicos até agora levantados dão a impressão, embora ainda exista alguma disputa entre os acadêmicos, de que as primeiras cidades filisteias em Canaã foram fundadas apenas depois da ocorrência de uma confusa confederação dos povos do mar, formada por volta do século 13 a.C. e referida em anais egípcios da ocasião. Dentre os povos rebeldes estariam os aqueus e mais outros povos identificáveis como vassalos egípcios e hititas, alistados todos dentre os contingentes que batalharam em Kadesh. A ação dos povos do mar criou uma situação de anarquia na área do Mar Egeu e também de efeitos sistemáticos e destrutivos. O seu ataque ao Egito, de que era investida por terra, deu fim à realeza hitita e obrigou os próprios egípcios a contratarem exércitos mercenários, mesmo dentre esses povos do mar. Entre os contratados estavam os Peleset, que quer dizer filisteus. Eles haviam se instalado então recentemente na Fenícia e a seguir fundaram importantes cidades-estado ao longo da costa marítima da Palestina. Por volta de 1190 a.C., no oitavo ano do reinado de Ramsés III, o Egito foi novamente atacado por uma nova colisão de povos marítimos. Esse registro egípcio localizado em Tebas conta como o Egito teria contabilizado uma vitória retumbante. Mas o que nos interessa é que, dentre os povos derrotados, estariam agora como inimigos ou não mais aliados ao Egito, os Peleset, ou os filisteus. O quadro é completado por esse papiro do século 12 a.C., que traz uma crônica da época de Ramsés IV e descreve com mais detalhes os conflitos ocorridos no reinado do seu antecessor, Ramsés III. O documento fala do massacre empreendido pelo faraó e como os filisteus foram levados à força para guarnições no Egito. Com isso em mente, fica claro que a nação filisteia parece ser de tempos posteriores ao período patriarcal. Como entender, portanto, suas múltiplas referências no livro do Gênesis? Aqui, o erro de Finkelstein não parece ser de cunho arqueológico, mas sim de interpretação da Bíblia, pois as Escrituras não apresentam os filisteus do dia de Abraão ou de Isaac como sendo a mesma nação poderosa que haveria de surgir séculos depois e rivalizar com os juízes de Israel. Note que, um pouco antes do episódio de Isaac e Abimeleque, o mesmo rei é descrito num encontro político com o patriarca Abraão. Isso está em Gênesis capítulo 21, versos 22 a 34. Veja que o dito rei é intimado por Abraão, que chega a repreendê-lo. Ora, se o texto bíblico intentasse dizer que os filisteus eram uma grande nação nos dias dos patriarcas, por que mostra o seu rei em pé de igualdade? Pois a aliança só era feita entre iguais, pé de igualdade com aquele nômade, Abraão, que tinha em seu grupo apenas umas poucas centenas de pessoas, servos e nenhum exército propriamente dito. Ademais, as cinco cidades filisteias, Asdod, Asquelon, Ecrón, Gat e Gaza, que são referidas em Josué e 1 Samuel, não são mencionadas aqui. Apenas uma pequena vila chamada Gerar é mencionada. Entender isso como referência a uma grande nação é interpretar mal o texto das Escrituras. E tem mais. O termo filisteus significa literalmente povos do mar e pode, num primeiro momento, referir-se a qualquer outro povo do mar Egeu que não os clássicos filisteus, povos que, aliás, já haviam estado na região bem antes das migrações ocorridas no período da Confederação e do Grande Levante que há pouco mencionamos. Alguns podem até objetar que o Gênesis fala da terra dos filisteus. Bem, quanto a isto, há duas maneiras simples, porém racionais, de se resolver o problema. Primeiro, podemos entender aqui a palavra terra ou aretz, usada em hebraico do Gênesis, com outro significado além de país. Em alguns textos, terra pode ser uma referência ao planeta ou até mesmo a uma propriedade aonde uma pessoa nasceu. A outra possibilidade seria a de que teríamos aqui um anacronismo que não nega a autoria mosaica, mas apenas destaca uma pequena anotação editorial posterior. Seria como alguém referindo-se a Cabral dizendo que ele e suas caravelas descobriram o Brasil em 1500, sendo óbvio que em 1500 não havia nenhum país com esse nome.
A chamada descoberta do Brasil ilustra o anacronismo de se jogar para o século XVI o título de um pedaço de terra que só teria valor muito tempo depois. Na mesma linha de argumentação que nega a presença dos filisteus nos tempos patriarcais, Finkelstein também procura descobrir outro suposto erro em Gênesis quando esse se refere diversas vezes ao nome de Beersheba como sendo uma cidade nos dias de Abraão. Ele diz: na região de Beersheba não há resquícios de ocupação durante a última parte do período do bronze. O lugar era aparentemente deserto. Isto é verdade para todo o vale. Beersheba não existia nessa época. Novamente, temos aqui uma questão de equívoco em relação ao texto bíblico. A menção de Beersheba nestas passagens do Gênesis não implica na existência de uma cidade bem estruturada, mas apenas num lugar composto de um poço, um altar cútico e uma plantação de tamargueiras. Note que foi Abraão que deu ao lugar o nome de Beersheba, que poderia significar Poço dos Sete ou Poço do Juramento. Isto nos leva a supor que não se tratava realmente de uma cidade, senão ela já teria o seu nome próprio. Além disto, é notório que a Bíblia não menciona nessas passagens do Gênesis nenhum rei de Beersheba ou comunidade existente ali, o que nos faz pensar que realmente não se tratava de uma grande cidade, mas de uma região desértica, que se tornou uma metrópole apenas depois do período do ferro, mais ainda que manteve o antigo nome que Abraão havia dado no passado. Aliás, em regiões desérticas, era comum a construção de poços comunitários, como o mencionado no texto, para servir a grupos nômades que estivessem atravessando o deserto da região. O especialista em literatura hebraica Naum Sarna, autor de vários livros e ex-professor da Universidade de Londres, acrescentou um detalhe não percebido pelos críticos. Ele percebeu que a passagem de Gênesis 26:33 é claramente um apêndice editorial feito posteriormente e que ajuda a resolver o dilema. Ali diz o seguinte: ao poço chamou Isaac de Sheba, por isso Beersheba é o nome daquela cidade até hoje. Isto é, até os dias em que o texto havia sido copiado. Indiretamente, esta anotação do escriba nos mostra que nos dias de Isaac, ali havia apenas um poço e nada mais. A cidade era uma realidade mais recente. Continuando a trajetória de argumentos sobre o silêncio, Finkelstein ainda contesta a estada dos hebreus no Egito. Os arquivos egípcios que registram todos os acontecimentos do reino faraônico não conservam nenhum traço da presença judaica de mais de 4 séculos. Logo, a lenda do Êxodo não resiste à análise científica. Com todo respeito ao acadêmico israelense, dizer que os arquivos egípcios registraram todos os acontecimentos faraônicos é ser simplista demais. Todos os historiadores e egiptólogos reconhecem que os antigos registros egípcios não são nada completos, são, na verdade, um verdadeiro queijo suíço, repleto de lacunas e buracos. E não foi somente a ação do tempo que causou esses hiatos. Os próprios egípcios, por questões claramente políticas, apagavam deliberadamente muitos dos relatos dos seus antecessores. Veja, por exemplo, o caso de Tutancâmon. Ao morrer, o seu vizir chamado Ai imediatamente o sucedeu no trono, mas foi em pouco tempo substituído por seu primeiro general. Aliás, esse general tinha o curioso nome de Horemheb. Ele era também, traiçoeiramente, o opositor de Tutancâmon e sua linhagem ascendente. Logo, então, quando assumiu o governo, ele ordenou que não somente o nome de Tutancâmon, mas também o de Ai e de todos os faraós, como Akhenaton, o pai de Tutancâmon, fossem apagados das paredes e monumentos públicos do Egito. Por causa disto, o nome daquele rei ficou praticamente esquecido na história e nos anais egípcios, sendo somente revelado em 1922, quando os arqueólogos encontraram sua fantástica tumba. Hatshepsut foi outra a ter os seus feitos apagados por Tutmoses quando este a substituiu no poder. Este monumento com a silhueta de um monarca completamente raspada é um exemplo da atitude vândala que os próprios egípcios praticavam contra governos oposicionistas do passado. Falando especificamente do Êxodo e os eventos a ele relacionados, o já mencionado Dr. Naum afirma que o relato do Êxodo não pode, de modo algum, ser uma peça de ficção. Nenhuma nação inventaria para si mesma uma tradição assim tão inglória, a menos que houvesse um núcleo verídico.
Em complemento, o Dr. William Dever, arqueólogo da Universidade do Arizona, também observou. Escravos, servos e nômades costumam deixar poucos traços nos registros arqueológicos. Logo, não nos surpreende a ausência de vestígios arqueológicos do Êxodo. Falando especificamente de Jerusalém, Finkelstein acrescentou: Jerusalém é uma modesta e inexpressiva vila dos dias de Davi. Como poderia ser esta a capital de um reino unificado? Não há sinal de arquitetura monumental em Jerusalém, o que leva a crer que Salomão, como Davi, eram apenas pequenos líderes tribais de Judá, um estado pobre. Assim sendo, o reino de Salomão não foi caracterizado por opulência e poder e, consequentemente, ele não construiu palácios, fortalezas em Jerusalém e outras cidades. Da maneira que vejo as descobertas, não há evidência alguma de uma grande e unida monarquia, nem de Jerusalém governando vastos territórios. Novamente, não é bem esta a conclusão de alguns arqueólogos de campo. Até mais ou menos uma década, a maioria dos arqueólogos israelenses criam que o famoso canal de Warren, que supostamente levava água de dentro para fora da cidade, sem expor em risco os habitantes à mercê de um eventual cerco militar, era uma fissura natural ou um sistema fluvial inteiramente israelita. De qualquer maneira, ele estaria fora do que seria a pequena e insignificante vila dos jebuseus quando Davi chegou ao local. Mas esse pensamento hoje mudou. Escavações feitas no entorno da fonte de Gihon mostraram que pesadas pedras jaziam enterradas no local, indicando a presença de uma grande e extensa muralha existente ali cerca de 1.800 anos antes de Cristo. Quem esteve à frente dessas escavações foi o professor Roni Reich, da Universidade de Haifa, que escava a região desde os anos 90. Ele provou que Jerusalém, longe de ser uma vila insignificante, era uma fortaleza de grandes dimensões fortificada já em torno do segundo milênio antes de Cristo. Os achados permitiram verificar que se tratava de uma grande fortaleza com um sofisticado sistema de abastecimento d'água que antecede em pelo menos 8 séculos a conquista de Davi. Esta foto aérea mostra os contornos da antiga cidade e o círculo em vermelho demarca o local das escavações conduzidas pelo Dr. Reich. Quando essas pedras foram pela primeira vez expostas em 1998, Eli Shruk, do Departamento de Antiguidades de Israel, que dirigiu as pesquisas em companhia de Reich, anunciou entusiasmado a um jornalista do Jerusalem Post: "Nós agora teremos que repensar todos os nossos conceitos acerca da cidade de Davi que foram formados desde o século XIX. Isto ele dizia referindo-se à ideia comum de que Jerusalém, a Jerusalém dos jebuseus, era apenas uma pequena e inexpressiva vila no topo de uma colina. É triste que o Dr. Finkelstein não tenha revelado esta informação aos seus leitores, dando a errônea impressão de que não havia nos tempos de Davi uma fortaleza que justificasse o título de capital do Reino Unido de Israel. Na verdade, ela existia e estava ali em inteiras condições de abrigar este título administrativo e, aliás, também de abrigar a capacidade bélica de Davi ao conquistar tal fortaleza, mostrando assim que, longe de ser um líder tribal, ele era, de fato, um poderoso rei como qualquer outro da antiguidade. Ainda sobre a possibilidade de ser Jerusalém uma poderosa capital do Reino Unido de Davi, há uma escavação em curso que promete sacudir o mundo da arqueologia. Trata-se da escavação dirigida pela arqueóloga israelense Eilat Mazar, neta do mundialmente famoso Benjamin Mazar, que escavou Jerusalém nos anos 50. A doutora Eilat escavou essas pesadas estruturas repletas de cerâmica que indicam terem pertencido ao 10º século antes de Cristo, o que corresponde ao período de Davi. Além disto, o achado desse selo ou carimbo pertencente a um certo Jeucal, filho de Selemias e mencionado no livro de Jeremias, mostra que o edifício continuou como sede governamental até por volta do 6º século antes de Cristo, quando foi finalmente destruído pelos babilônios. Embora ainda em fase hipotética, a doutora Eilat afirma haver uma grande chance de ter encontrado o Palácio de Davi em Jerusalém, que Finkelstein disse nunca ter existido.
É curioso que mesmo arqueólogos que discordam do entusiasmo da doutora Eilat admitem que esta é, sem dúvida, uma descoberta rara e importante. E caso seja confirmada a sua hipótese de ser aquele o Palácio de Davi, este se tornará um forte argumento contra a ideia de que Davi não teria a importância que a Bíblia lhe concede e que seria muito mais do que apenas um mero líder tribal, como querem os minimalistas. Seymour Gittin, diretor do Albright Institute of Archaeological Research em Jerusalém, comentou recentemente que, embora seja cedo para provar precisamente o que Mazar encontrou, se ela estiver certa e aquele for mesmo o palácio do 10º século a.C., estará demolida uma das principais bandeiras dos arqueólogos minimalistas. Nesse caso, então, o melhor é aguardar os brindes que o futuro ainda trará à arqueologia bíblica. Bem dizem os entendidos que, para bom entendedor, meia palavra basta. Embora não tenhamos tempo para analisar cada uma das assertivas minimalistas, você pode ver nesses dois programas que muitas das contestações contrárias à Bíblia e divulgadas pela mídia não passam de sensacionalismos, exageros e posições particulares. Porém, o mais importante é saber, como disse Isaías, que seca-se a erva, caem-se as flores, mas a palavra do Senhor, esta sim, permanece para sempre. Este programa tem o apoio cultural do NASP, Centro Universitário Adventista de São Paulo, em parceria com a TV Novo Tempo.